agradecer pelo bem que fizeste a mim, não merecedor, mas provaste seu amor sem fim. As vozes de milhões de anjos não expressam a minha gratidão. Tudo que sou e o que almejo ser, eu agradeço a ti. Acompanhando e desejamos o mesmo que estamos recebendo do Senhor, que são as bênçãos incontáveis dele, a sua presença na vida de cada um de nós. Eu sei que nós temos fraquezas, nós temos problemas, nós temos lutas, mas saibam de uma coisa: o Deus que nós servimos, ele é nosso Pai, e como tal, ele tem um grande amor por nós. E a própria palavra, em muitas partes, fala sobre isto. O amor de Deus por nós é imensurável. Então, meu prezado irmão, irmã, saiba, Deus está do nosso lado, ele não vai nos desamparar, não vai nos deixar, ele está sempre conosco. E nós estamos orando, às vezes até sem declinar situações, nomes, por certas conveniências ou incapacidades nossas,
Então nós estamos desejando a todos, indistintamente a todos, a graça de Deus, a bênção do Senhor, assim como nós temos recebido. Fique na paz e até qualquer instante estaremos juntos. Se não aqui na terra, com certeza, irmão, irmã, lá no céu. Lá é a nossa casa definitiva, lá é o nosso alvo, nosso objetivo. Deus abençoe, em nome de Jesus. Amém. Porque...